कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रियम् नवजा चेदज्जं न जगनक मानिकं न विवांग न जात्यं ब्रह्मं सकलजन कम्मं परबुधुंग मे सदा काली काली प्रमदपति न गीतचरितो जगन्नाथ स्वामी नयन पथगामी भवतु जगन्नाथ स्वामी नयन पथगामी भवतु हा देवी का कुवर गद गद यद्वाचा जाचनी पत्ति भुवि दंडव दुर्घटार्थि अस्स प्रसाद मभदश्य जनाश कृत्वा गंधर्विके निजगणे गणनां विदे अंग सैमलवि छटा मंदे कितेन्द्रे वरं जड्डं जाचुगुड़ रोचिशं पट्टं बरस्य श्रिया बिन्दानन निवासन हितल सद्धामादि दामोदरं राधा स्कंद निवेश लज्जलो भुजं धैयं स्तदामोदरं श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौरव वृंद हरे कृष्णा Spiritual Master Nittalila Pravishtam Vishnupad Ashtutara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Siravaman Goswami Maharaj and Nittalila Pravishtam Vishnupad Ashtutara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Siravaman Goswami Maharaj. Simultaneously offer my humble respectful Dhanavad Pranam. Lotus feet of Nittalila Pravishtam Vishnupad Ashtutara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Swami Maharaj, Srila Bhakti Rakha Siddhar Goswami Maharaj, Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, and all senior devotees and all Vaishnava Vaishnavis and present all of my respectful guests. Primeiramente ofereço mais humildes e respeitosas reverências a Shri Guru Pada Padmanita Leva Vishnu Vishnu Parashtutara Satasya Srimad Srila Bhakti Vedanta Ramana Goswami Maharaj. E Nitali Pravishtam Vishnu Parashtatari Satyashima Shila Bhakti Vedanta Narayana Goswami Maharaj. Simultaneamente também ofereço minhas humildes e respeitosas reverências a Shishima Shila Bhakti Vedanta Swami Maharaj, Shima Bhakti Raksha Shidhar Goswami Maharaj, Shima Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, a todos os Vaishnavas seniors aqui presentes e a todos os convidados aqui presentes também. So today is very super excellent, auspicious day. That is called Jagannath Dev Ratha Yatra, and especially in India, Jagannath Puri. Lord Jagannath Dev, once a year, he comes out from the temple and he gives darshan to all the fallen living entities. Então hoje é um dia supremamente auspicioso, porque a gente está celebrando Shri Ratha Yatra, em especial em Jagannath Puri Dham. Jagannath Dev, ele, uma vez por ano, ele sai do seu templo, né, de dentro do seu templo, e dá seu divino darshan a todas as entidades vivas caídas. Especially Lord Jagannath, he is called Patit Pavana. Patit Pavana means he is the savior of all the fallen living entities. Então ele é especialmente chamado de Patit Pavana. Isso significa que ele é o salvador de todos
as entidades vivas caídas, todos aqueles que são caídos. And simultaneously he performs also sweet lila, how the all the devotees remember his pastimes and absorb with him. E ele também faz esse passatempo muito doce para que seus queridos devotos possam se absorver nesses seus passatempos e na presença dele. Yesterday I told or 2 weeks ago, we also perform one lila that is called public bathing festival, then Snan Jatra. Then he become very sick and what is your name? 1 week, 2 weeks. Then he caught cold. Then 2 weeks for this jiga, 2 weeks he did not give darshan. Then after 2 weeks, then he told, I have to change the climate and I have to go somewhere. Então, esses dois passatempos do Senhor Jagannath começam primeiramente com o Sri Snan Yatra. Isso é um festival onde Jagannath Dev ele toma banho publicamente, né? E aí depois, por conta desse banho, ele fica doente, ele pega uma gripe. E aí ele fica gripado por 2 semanas. Ninguém pode ter dasha do Senhor Jagannath durante essas 2 semanas, porque ele está doente. Aí depois ele pensa, bom, eu tenho que fazer alguma coisa para melhorar, então eu vou tentar mudar aqui meu ambiente, vou para outro lugar. But Lord Jagannath, he did not tell his consort Lakshmi Devi, Maharani Lakshmi Devi, where is he going? Mas Jagannath Dev, ele não informou a sua querida consorte Lakshmi Devi para onde ele estava indo. But Lakshmi Devi, she had some doubt. E aí ela ficou com uma dúvida na cabeça. Maybe Krishna, he will run away towards Vrindavan. Ela pensou, eu acho que Krishna pode acabar fugindo para Vrindavan. For this regard, Lakshmi Devi, she told, okay, you can go, don't go alone. Então, Lakshmi Devi, apesar de Jagannath não ter dito para ela nada, ela falou, tudo bem, você pode ir para onde quer que seja, mas não vá sozinho. Then, told, okay, I will first, she told Jagannath, okay, I will take with my brother, elder brother, Baladev. Então Jagannath falou, tudo bem, então eu vou levar meu irmão mais velho, Baladev. Then Lakshmi Devi, another doubt coming, or maybe both will go run towards Vrindavan. Mas Lakshmi Devi pensou, mas isso é um problema também, porque Baladev também gosta de Vrindavan, então eles vão fugir os dois para Vrindavan, assim. Wife mind always thinking, maybe he will go towards Vrindavan, because day and night always is remembering Vrindavan and residence of Vrindavan. Por que Lakshmi Devi está com essa preocupação? Porque dia e noite Krishna ele está constantemente se lembrando de Braj e desejando estar em Braj. Then Lakshmi Devi, okay, you can take your elder brother also take and one leg. Então ela falou, tudo bem, você leva o seu irmão mais velho, mas também você deve levar uma mulher com você. Why? Why lady? Por que uma mulher? Because Lakshmi Devi, she knows one thing, I tell you. Ladies cannot hide anything in their heart. One day must be Jesus. Mas então, esse é um segredo muito, muito, muito secreto. O que é isso? Lakshmi Devi, ela sabe que se for uma mulher, essa mulher, ela não vai ser capaz de esconder nenhum segredo. Esse segredo pode ficar no coração dela por algum tempo, mas eventualmente vai ser revelado. You can tell to one lady or girl, I'm saying this katha. This very confident, don't tell to anyone. Então, você pode falar um harikata muito confidencial para uma menina e falar, olha, isso é segredo, é confidencial, não fala para ninguém. Then she also called her girlfriend, this is very confidential, don't tell to anyone. The whole world, internet world is going. E aí o que, é que ela vai fazer? Ela vai chamar uma amiga dela e vai falar, olha, isso é segredo, não fala pra ninguém. Aí fala pra ela. E aí vai facinho na internet vai pro mundo todo esse segredo. Very quick. Actually, this is also Yudhishthira Maharaj, he curses the ladies.
eles cannot hide anything in their heart. Mas por que isso acontece? Porque Yudhishthira Maharaj, ele amaldiçoou. Qual a maldição? É que nenhuma mulher será capaz de esconder nada em seu coração. You may know or not, in Mahabharata, when Karna left his body in the battlefield of Kurukshetra. Então, vocês podem não saber essa história. Durante o Mahabharata, quando Karna, ele abandonou o corpo ali no campo de batalha de Kurukshetra. And that time, what is his name? Kunti, she was crying. E Kunti Devi, a mãe de Yudhishthira, começou a chorar por causa disso. Then Yudhishthira Maharaj asked, why are you crying? Many also warriors they left in this battlefield Kurukshetra. You did not cry. But when Karna cried, Karna left body, died, you are crying as like your son. Why? Então Yudhishthira Maharaj perguntou à sua mãe, oh, por que você está chorando agora? O que há de tão especial em Karna? Tantos outros guerreiros morreram durante essa guerra, mas você só está chorando por conta da morte de Karna? Como se ele fosse seu próprio filho. And that time Kunti finally she told, actually Karna is my own son. E aí, por conta disso, então Kunti Devi ela revelou que na realidade, ó, Karna é meu filho. And that means Karna is your elder brother. E isso quer dizer que Karna é irmão mais velho de Yudhishthira. Then Yudhishthira Maharaj, he is the embodiment of dharma, pious. He told, why did not tell to me before the battlefield of Kurukshetra? Então, Yudhishthira, ele é a corporificação, a manifestação de dharma, daquilo que é correto, da verdade. E ele falou, por que então você não me disse isso antes dessa batalha? If you tell to us the Karna is our elder brother, we would not fight anything. And we will give the Kurukshetra, Hastinapur, all things to Karna. Se você tivesse nos dito antes que Karna é nosso irmão mais velho, essa guerra sequer teria acontecido. Nós teríamos imediatamente dado tudo, Hastinapur, tudo a Karna, nosso irmão mais velho. So why did you hide these things? The Karna was your son. Why did you not tell to us? Por que então você manteve esse segredo que Karna é nosso irmão e seu filho? Then Yudhishthira Maharaj he gave cards to his not his only mother, all the ladies. The ladies should not hide anything in their heart. Today, tomorrow, day after 100 years, must be they will tell to someone. Então nessa ocasião, Yudhishthira Maharaj amaldiçoou não somente a sua mãe, mas todas as mulheres, ok? Que nenhuma delas seria capaz de manter nenhum segredo em seu coração. Elas vão ter que revelar hoje, amanhã, daqui 10 dias, 10 anos, 100 anos. De algum jeito vai ser revelado. So, Lakshmi Devi, Mahalakshmi is thinking. We can break one lady with you. But he was going, she must inform to me. Então, assim, muito esperta, Lakshmi Devi disse, tudo bem, você pode ir, mas você deve levar uma mulher consigo. Aí ela pensou, porque com certeza ela vai me contar para onde ele vai. Then Krishna decided, okay, my sister Subhadra, she can go with me. Assim, então, Krishna pensou, tudo bem, então vou levar minha irmã Subhadra. So now Krishna is going where? Darga to somewhere, Sundarachal. Mas então Krishna começou sua jornada indo de Dwarka para Sundarachal. Actually, this is the Ratha Yatra. Krishna is going Darga to Sundarachal or Kurukshetra to Sundarachal. Então, o Ratha Yatra é isso, esse festival de Krishna indo de Dwarka para Sundarachal ou Kurukshetra. Three chariots very nicely decorated. E as três carruagens são muito belamente decoradas. According to Guru Parampara, we say first Baladev Prabhu he seated in the chariot. Então, seguindo o nosso Guru Parampara, a gente vê como Sri Baladev Prabhu é o primeiro a ir. Because Baladev Prabhu he is called our Akhanda Guru Tattva, undivided Guru Tattva. Porque Baladev Prabhu
é Akanda Guru Tattva, isso é a verdade sobre Guru, que é original e indivisível. If you want to go Vrindavan, you have to take shelter at lotus feet of bona fide genuine guru. Se você quiser ir para Vrindavan, você tem que abrigar-se aos pés de lótus de um mestre espiritual fidedigno. And especially need what comes to guru. That is called Brajarasik Guru. Em especial, esse guru tem que ser Brajarasik. Without taking shelter lotus feet of Brajarasik Guru, you cannot attend to Brajarasik. Sem abrigar-se aos pés de um guru que é Brajarasik, você não poderá ir a Vrindavan. Maybe you can go Vaikuntha, Ajuda, Dwarka, Mathura, but if you want to go Rasamaya Vrindavan, Laden of Ras Vrindavan, then need high class exalted Brajarasik Guru. Se você pode arrumar um guru que pode te levar até Dwarka, Vaikuntha, Mathura, Ayodhya, qualquer lugar assim, mas se você quiser ir para o lugar mais elevado, Shri Vrindavan Dham, esse Rasamai Dham, que é Braj, você precisa abrigar-se em um guru que é Brajarasika, aquele que é extremamente perito em saborear as doçuras de Braj. So, Baladev Prabhu, actually, he is called Akhanda Guru Tattva, undivided Guru Tattva. Então, nosso Baladev Prabhu é Akanda Guru Tattva, verdade sobre Guru indivisível. Who leads to us how to go the direct and the path of Vrindavan. Então ele nos guia no caminho direto a Shri Vrindavan. This is the thing. So Baladev Prabhu first chariot. Then second chariot is going Subhadra. Então, isso é muito importante de se entender. Baladev Prabhu, portanto, é o primeiro aí em sua carruagem. Em segundo lugar, Subhadra Devi vai. And Subhadra Tattva, that is called Yogamaya Tattva. Mas então, o que significa Subhadra Devi? Subhadra Devi aqui representa, ou ela é, a manifestação de Yogamaya. Subhadra Yogamaya. Without the mercy of Yogamaya, no one can attend to sem a misericórdia de Yogamaya, não é possível alcançar Krishna. One is called Mahamaya, another is called Yogamaya. Mahamaya leads to material world, a Yogamaya leads to transcendental world. Então existem dois tipos de Maya, Mahamaya e Yogamaya. Mahamaya nos leva ao mundo material e Yogamaya nos leva ao mundo espiritual. Even Krishna, he performs all his sweet lila, Madhur lila, with Yogamaya. E o próprio Senhor Krishna, ele faz todos os seus docíssimos passatempos através de sua potência Yogamaya. Bhagavan Vitaratri Saradupulla Mallika Randu Manas Chakre Yogamaya Mupasritam Ratla. First slok. Krishna performs Rasa Lila with the gopis with his own Yogamaya. Então, Krishna, esse primeiro verso da Rasa Lila explica como Krishna ele faz essa dança da raça com as suas golpes através de sua potência Yogamaya. Então, Subhadra Devi aqui representa Yogamaya. So, first Guru Tattva, then Yogamaya Tattva, then Krishna Tattva. Então, primeiro Guru Tattva, a verdade sobre o Guru. Depois, Yogamaya Tattva, essa potência divina de Krishna. E por último, Krishna Tattva. Krishna, also, he is called embodiment of Rasa. Rasa, Rasa, Vaisa, Rasa, Jevaya, Labdharanandira, Bhavati. Krishna, he is called embodiment of Melos Rasa. Então, Krishna, ele é essa manifestação, essa corporificação de Rasa. Isso é, essas trocas amorosas. So, third chariot, that is called Jagannath. E, portanto, a terceira carruagem leva Shri Jagannath. So, first Baladev chariot, then Subhadra, then Jagannath. Então, primeiramente, Guru Tattva Baladev Prabhu vai, depois Subhadra Devi e, por último, Jagannath. Actually, what is the chariot meaning? Also, chariot is our body is like chariot. Então, qual o significado de uma carruagem? Aqui a gente pode explicar que o nosso corpo é como como uma carruagem. If you go Jagannath temple, Jagannath chariot made by
206 piece of wood are there. Então, se você for ao templo de Jagannath, você vai ver que a carruagem é feita por 206 pedaços de madeira. In our body, how many bones? Quantos ossos temos no nosso corpo? Who knows? Quem sabe? Quem sabe biologia aqui? Anatomia? 200 e, oh, quantos ossos tem no corpo? 206. Também tem 206. In our body, how many bones? 206. Então, nosso corpo também é constituído de 206 ossos. So now coming in the Jagannath Rath Yatra is going on this side. Lord Chaitanya Mahaprabhu, just he changed the mode. Same traditional going, Lord Jagannath is going Jagannath temple to Gundicha Mandir, that is called Sundaracham. Então, Chaitanya Mahaprabhu, ele continua seguindo essa mesma tradição, okay? Dessa procissão do Senhor Jagannath, do seu templo até o templo de Gundicha, mas tem um humor especial apresentado por Mahaprabhu. So, day before Ratha Yatra, Lord Chaitanya Mahaprabhu with his own Antaraj Parikar associate and clean the temple of Gundicha. No dia antes, ao início do Ratha Yatra, o Senhor Chaitanya Mahaprabhu e todos os seus associados vão ao templo de Gundicha e ali todos juntos limpam esse templo. Yesterday I told what is the significance of the cleaning the temple of Gundicha. Ontem eu expliquei qual o significado dessa limpeza do templo de Gundicha. Who is Gundicha Devi? Maybe your question will come. Você pode talvez se perguntar, mas quem é Gundicha? Quem é Gundicha Devi? Who knows? Quem sabe? Falei várias vezes. Gundicha Devi, actually, she is the wife of Indradumna Maharaj. Na verdade, Gundicha Devi é a esposa de Indradumna Maharaj. If you go Jagannath Puri, then you and heard the history how Lord Jagannath manifested and who manifested this temple. Ele nessa era se manifesta em na forma de Nam Sankirtan. He was chanting holy names means Krishna himself manifests in your mouth. Quando você está cantando o santo nome, significa o quê? Que o próprio Senhor Krishna está se manifestando na sua boca. And our mouth is as like Agni Kunda. The place of fire sacrifice. Então, quando isso acontece, a nossa boca se torna Agni Kunda. Isso é o local onde o sacrifício acontece. And our tongue is as like the spoon where they're taking the ghee and offering swaha. E a nossa língua passa a vira a concha que a gente usa para jogar o ghee no fogo. Are we chanting holy names? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. This is what? Ghee. With your tongue, and on the tongue, what are you giving? Ghee, Harinam. Então, isso, quando a gente canta esse Harinam, é como se a gente tivesse com esse ghee, né? E a nossa língua está ali contendo esse ghee. And
where your heart will neat and clean, all kinds of anarthas, unwanted things removed from your heart, then same Nam Prabhu will manifest on your tongue. Então, quando o seu coração estiver limpo e aciado e completamente puro, livre de todos os anartas, todas as coisas indesejáveis, então, quando você cantar, automaticamente, Nam Prabhu, o próprio Senhor Supremo, vai se manifestar na sua língua. Patasya Krishna Namadina Bhavit Grajendri Sevanamukhui Jihadu Sayam Eva Spurata Itada Sayam, mané? Spontaneously, Lord, and manifest on your tongue. In the form of Harinam and automatically chant Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Maybe your question will come, how do you know that Nam Prabhu Krishna himself manifests in your tongue? Então, quando você estiver nessa condição, espontaneamente esse nome virá, surgirá na sua língua. Mas então a gente pode fazer a pergunta, como é que eu vou saber diferenciar se o próprio Nam Prabhu se manifestou ou não na minha língua? Satyugas, when they perform fire sacrifice, then direct Lord Vishnu manifest from the fire. Are you Kalijum? Nam Prabhu direct manifest on your tongue. Because I told your face, mouth is as like Agni Kunda, Havan Kunda. Are your tongue is like a spoon? Are you offering ghee? That is called Harina. So how do you know the Lord direct manifest in your Havan Kunda of mouth? Então, em Satya Yuga, ao fazer um sacrifício de fogo, Krishna, o Vishnu, o próprio Senhor Vishnu se manifesta. Então, nessa Kali Yuga, por fazermos Namyagya, isso é transformando a nossa boca num local de sacrifício e utilizando a nossa língua como a concha que oferece o guia ao fogo. E Harinama sendo esse gui, então o Senhor vai se manifestar ali. Mas como a gente pode atestar que isso realmente acontece? Who knows? How many times I've told you, you forget everything. Tundi Taduri Vitaniti Tundavuli Labde Korna Korobhem. Our Rupa Goswami Pad and explain this. When the pure holy names will manifest in your tongue, that time automatically what? Tundi Taduri Vitaniti Tundavuli Labde. That time automatically your tongue and start to dance chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ramo, Hare Ramo, Ramo Ramo, Hare Hare. And that time you so much ecstatic mood will come. You ask to Lord, give me 1,000 tongues. Hey Prabhu, one tongue, how about you chant your sweet name? Give me 1,000 tongues, I will chant your holy name. Give me 1,000 your, 1,000 ears. I will listen your sweet pastimes. Give me 1,000 eyes, I will take in darshan your beautiful Vigraha deities. Então, a prova é dada por Sri Rupa Goswami Pada, onde ele explica que automaticamente Sri Nam vai se manifestar e a sua língua vai começar a dançar. Você vai desenvolver um humor de puro êxtase e orar ao Senhor: Senhor, por favor, manifeste milhares e milhares de línguas para que eu possa cantar seu nome. Por favor, manifeste milhares e milhares de ouvidos para que eu possa ouvir seu nome. Manifeste milhares e milhares de olhos para que eu possa ter seu belo darshan. Because Nam is called Sadhan and Nam also is called Sadhan. Sadhan means practice. Sadhan means embodiment of all Guru. Porque Nam é Sadhan e Sadhya. Isso é, Sadhan significa a prática e Sadhya significa o objetivo, ou o objeto da nossa prática. Now we're chanting holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Then all you anarthas in that state remove from your heart. Por quê? Porque quando a gente canta Hare Krishna, todos os nossos anartas gradualmente são removidos de nosso coração. Cheto darvanam arjanam bhavam mahadavag nirvavanam
Sreya Kaira Chandrika Vidaranam Vidyabudhu Jeevanam Anandam Madhivardhanam Pratipadam Purnamrita Sadhanam Sarvatma Snapanam Param Vijayate Shri Krishna Sankirtanam. Nam Sankirtan, how is it possible? If you chant holy names, then slowly all your unwanted things, lust, anger, envious, stupid, nonsense, rascal, jealous, everything you are. Então, esse Harinam Sankirtan é tão glorioso, se nós cantarmos gradualmente todas essas coisas ruins, a ira, a luxúria, a tendência de agir como um patife, tudo isso vai ser eliminado do nosso coração. If you put the fire in the forest, around the forest, then all the animals, lion, tiger, they will go down. But where they will go? Because around the forest, fire. But they will be running in here. So in the same way, if you chant holy names, even your last anger will come. That things you think, the mantra is working. Então, como exemplo, se numa floresta há um círculo de fogo, ou seja, em volta de toda a floresta há fogo, os animais vão automaticamente começar a correr para lá e para cá, mas eles não conseguem fugir, porque há fogo em volta de toda a floresta. Então, da mesma forma, quando nós estamos cantando Harinam e algum tipo de anata, como luxúria ou ira, alguma coisa ruim se manifesta no nosso coração, isso é, na verdade, um sintoma de que Harinam está funcionando. Da mesma forma que os animais ficam agitados, esses anatas também se agitam. Then you chant more Harinam. Hey Krishna! Hey Krishna! Krishna Krishna! Hare Hare! Then after a few years, then the forest completely burn. Finish. But in the same way, when you chant holy names, then after a few months, few years, then your last anger, everything is automatically burn. Então, se isso acontecer, o que você deve fazer? Você deve cantar mais Harinam. Então, por cantar continuamente, o que vai acontecer? Naturalmente, todos esses anartas eles vão ser queimados e vão se acabar. Então, da mesma forma como a floresta, esse fogo vai consumar toda a floresta. Então, se a gente cantar continuamente, tudo vai se acabar. So Nam is called Sadhana. A Nam also is called Sadhana. Sadhana means our possibility. Then Nam Prabhu automatically manifests on your tongue. Então, assim a gente vê como Nam é Sadhana, ou seja, o processo que a gente pratica para alcançar a meta. Mas qual é a meta? É próprio Nam. Mas quando a gente chegar nesse estágio, Nam Prabhu, ele mesmo, vai se manifestar e a gente vai ter um doce relacionamento. Então, para dizer que era o que você sabe, quando ele está com ele, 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 that's yours, and this is your Harikatha. Take darshan in a beautiful form, Vigra darshan, and chant your holy names. This is called, in this Kali Yuga, Lord Himself manifested in the form of Nam. Nam Rupe Kali Yuga Krishna on Avatirna. Essa forma, quando estivermos nesse estágio, a gente vai pensar, vai orar Krishna, por favor, me dê milhares e milhares de ouvidos, milhares e milhares de olhos, milhares e milhares de línguas, para que eu possa ver sua bela forma, ouvir seu doce Harikatha e cantar suas glórias. Assim, dessa forma a gente pode compreender como o Senhor Krishna, ou o Senhor Supremo, ele se manifesta nessa era de Kali Yuga na forma de Harinam Sankirtana. Then when you take darshan to Lord, then many kinds of ecstasy mood manifest in your heart also. Então, nessa condição, quando a gente tiver darshan, ver essa revelação divina do Senhor, então a gente vai ter vários sintomas estáticos. Prathanga pane janamani karmani jani chaloke namani gitani tadarthakani
గాయన ఉన్మాధవ నిత్తతి లోకవాజ్య. సుఖదేవ గోస్వామి పాద తోలు పలికిన మహారాజ్ జి నామ్ ప్రభు మేనిఫెస్ట్ వన్స్ హార్ట్ this symptom. Sometimes you are laughing, joking, sometimes also rolling on the ground, sometimes loudly crying, or sometimes and laugh. This is called the Prema Dosha. Então, Sukadeva Goswami explica para Parikshit Maharaj o estágio de Prem. Isso é, Nam Prabhu vai se manifestar em seu coração e vários sintomas de êxtase se manifestarão, como dar risadas, chorar, rolar no chão, fazer piadas e inúmeros outros sintomas, arrepio dos pelos. So now coming this way, what I am discussing about Sattva Jugat Katha, that Indradumna Maharaj, he performed fire sacrifice with the Brahmana, but when they offer what is called Purnahuti, Purnahuti means complete offering of the ingredients. But still Vishnu is not appearing, coming from the fire sacrifice. Então, dessa forma, a gente pode compreender como o Senhor Vishnu se manifesta em Kali Yuga. Assim, Indradyumna Maharaj, ele estava chateado porque em Satya Yuga, ao fazer um sacrifício de fogo, o resultado é que o Senhor Vishnu se manifesta. Então, depois de ter feito Purnahuti, isso é, ter oferecido de forma completa todos os ingredientes, o Senhor Vishnu não tinha se manifestado. Then Indradyumna Maharaj mindfully disturbed. What is my fault? Why Lord Vishnu is not coming out from the fire sacrifice? Então Indradyumna Maharaj, ele ficou com a mente perturbada. Ele pensou, o que foi que eu fiz de errado? Por que o Senhor não surgiu do fogo? That time, a real sound came. Hey Indradyumna Maharaj, keep patient. You have no fault, but your wife has little bit some things. Então, quando ele pensou dessa maneira, uma voz aérea, uma voz do céu, falou, ó, Indradyumna Maharaj, fique tranquilo, você não fez nada de errado, mas a sua esposa, Gunditia, ela cometeu alguma coisinha. According to the Vedic culture, Purnahuti should be with wife and husband. Então, de acordo com a cultura védica, né, esse Purnahuti, a oferenda completa de todos os ingredientes deve ser feita pelo esposo e esposa juntos. But Indradyumna Maharaj with his wife, her name is Gunditia. She offered everything, but she did not offer her, what is called, nose ring. Então, juntos, Indradyumna Maharaj e sua esposa Gunditia, eles fizeram esse Purnahuti, ofereceram tudo, todos os ingredientes, mas Gunditia, ela cometeu um erro, que ela esqueceu, a esposa de Indradyumna, ela esqueceu de oferecer o seu piercing do nariz. Actually, India, different province, that different their culture about the marriage and what is called sign. Então, na Índia, há diferentes e diferentes culturas, e de acordo com a cultura, a forma como o casamento é sinalizado na esposa é diferente. Bengali, married lady, how do you know? They are the white bracelet, that called sankha, and also put their button singular. That you can understand, she is married lady. Então, por exemplo, na Bengala, como é que faz para compreender que aquelas senhora é casada, ela vai estar utilizando um bracelete, né, branco, e vai ter cinto, né, esse pozinho vermelho passado. If you go Braj, Vrindavan, Braj, the married lady, they putting some, what is called, ring in their, what is called, toe, this middle, this finger, Então, after thumb, that finger, they putting. Então, se você for para Braj, como é que você vai fazer para entender se alguém é casado ou não? Essa senhora, ela vai ter no dedinho do pé, não no dedinho, no dedo do lado do dedão vai ter um anel. Are Orissa, they are the cultural marriage lady, they are putting the nose ring. Então, na Orissa, esse sinal, ele é
que ela vai estar utilizando como é que fala? Um anelzinho? É isso aí mesmo. É? No septo, né? O piercing bem no septo. Tem que ter alguém que tem. Se vocês forem na Orissa, vocês vão ver. Aquelas que são casadas, sem dúvida nenhuma, vão ter um piercing no septo. Nowadays, not much either, must be able to put in here. 3, 4, 5, 6, então, hoje em dia, talvez não no certo, mas do lado do outro, algumas tem 2, 3, 4, 5, 6. So now coming in this way, in the tradition of Odisha, Indradumna Maharaj wife Gundicha Devi, she gave everything to Lord Vishnu, but she did not offer her nose ring to Lord Vishnu. Então, dessa forma, a gente pode compreender que a Indradumna Maharaj e sua esposa Gundicha, estando na Orissa, ela usava esse piercing no septo. Dessa forma, todos os ingredientes tinham sido oferecidos, mas ela não ofereceu esse piercing. That means Gundicha Devi is thinking, still is thinking, Indradumna Maharaj is my husband. Qual é o significado disso? É que a concepção na mente de Gundicha Devi é que ela pensava, Indradumna Maharaj é meu marido. Lord will give darshan to us when we completely offer everything. Então o Senhor Supremo ele vai nos conceder seu darshan se nós oferecemos tudo por completo a ele. Tameva mata, tameva bandhu, sakhascha tameva. Tameva mata cha pita tameva, tameva bandhuscha sakha tameva, tameva vidya dravinam tameva, tameva sarvam mama deva devam. Tameva sarvam mama deva deva. He Krishna, you are my mother, you are my father. You are my friend, you are my enemy. All the embodiment of knowledge, you are the embodiment all of my wealth. And you are my all in all. Então esse verso explica como é uma oração falando: ó Senhor, você é meu pai, minha mãe, você é todos os meus amigos, você é todo conhecimento, toda a riqueza, você é meu tudo. Com essa nesse espírito, nessa consciência, se nós tivermos isso, o Senhor vai então nos conceder seu nome. Understand? Tameva mata cha pita tameva. Tameva bandhuscha sakha tameva, tameva vidyam dravinam tameva, tameva sarvam mama deva deva. But Indradumna Maharaj's wife, Gundicha Devi, she is thinking, still she is thinking, the king Indradumna Maharaj, he is my husband. Então, Gundicha Devi pensava, Indradumna Maharaj é meu esposo. That means they have to remember the conception of bodily conception. And when you are bodily conception, if you have bodily conception, that one, Lord will not give that something. Então, isso quer dizer que ela está mantendo esse Dehatma Abhimana. Ou seja, ela tem essa concepção corpórea. Se nós estivermos nesse estado de acharmos que somos o corpo ou de termos algum apego com algo que tem relação com o corpo, o Senhor não vai nos conceder seu darshan. Who wants to take darshan to Lord? Quem aqui quer receber darshan do Senhor Krishna? Just learn one sloka, very easy to take darshan to Lord. Basta aprender um sloka, um verso, que vai ser muito fácil receber darshan do Senhor. Qual é o sloka? Mahaprabhu toh. Mahaprabhu fala. Nam
Mahaprabhu is it all? Just learning now, eh? At like A, B, C, D. Eh? A, B, C, D. But when you will be mature, then you understand more what they are. A for apple, D for dog, C for cat. Then you will be more advanced, then you can make sentence. In the same way, first to learn this local. Naham vipro na chana rupati na vissa sudra na krishna bhani jati itba. Kintu prado nikunam paramananda purna mitabde gobi bhortur vade tamalor dasa na dasa. I am not brahman chatriya vaisya sudra. Even I am not ladies, not gents, not brahman chatriya, even not I am sannasi. Who am I? I am the servant of Krishna, who is the beloved of the gopis. So the gopi, what do padakam rodha sudra? But these types of conception will come. That time Lord will give the to us. Então, quando a gente aprende o ABC, né, primeiro a gente aprende as letras, depois a gente aprende palavras que começam com essas letras, depois a gente pode aprender a escrever palavras utilizando essas letras, depois frases e assim por diante. Da mesma forma a gente deve aprender esse verso, né? Maharaj está explicando como se essa concepção vir de que eu não sou Brahman Kshatriya, eu não sou homem, mulher, eu não sou Sannyasi, Grihastha, Brahmachari, Vanaprastha, eu não sou nada disso. A minha única concepção é que eu sou servo do servo do servo de Krishna, o amado das gopis. Então, quando a gente tiver essa concepção pura estabelecida em nosso coração, o Senhor vai nos dar essa baixa. Not only this, more to advance. Asasodasi, Visavanu, Jaya. Always you think, I will become the maid servant of Srimati Radhika. Asasodasi, Visavanu, Jaya. I want to become the maid servant of Radhika. Então, não só isso, indo mais além, a nossa concepção deve ser de que eu quero me tornar uma serva da filha de Vrishabhanu, Shrimati Radhika. Radhikare dasi yodi hayogiman, sigraye miloye tobi gokulokan. If this type of conception will come, yeah, I am the maitreya Shrimati Radhika, then Krishna very easy to appear in front of you and others. Se a gente desenvolver esse conceito de que eu sou serva de Srimati Radhika, então Krishna não tem como negar, ele não tem como, ele vai ter que nos dar seu darshan. Então, agora coming to Indradumna Maharaj, his mind will disturb. The Lord Vishnu still not appear, coming out from the fire sector. Then aerial sound came, he Indradumna Maharaj, your wife Gundicha Devi, still she is thinking, you are her husband. Então Indradyumna Maharaj estava muito chateado, porque depois de ter feito o sacrifício de fogo, o Senhor Vishnu não apareceu. Então essa voz aérea veio e falou, Indradyumna Maharaj, a sua esposa ainda tem essa concepção de que você é esposo dela. Then Gundicha Devi, she took her nozzle and threw to Lord Vishnu. Hey Vishnu, you are my all in, tamiva deva. Tamiva mama deva devam. Hey deva Krishna, Vishnu, you are my all in all. Então imediatamente Gundicha Devi tirou o seu piercing do nariz e jogou no fogo como oferenda ao Senhor. E disse, ó, Vishnu, você é meu tudo. Then Lord Vishnu manifested from the fire sacrifice. Depois disso, o Senhor Vishnu surgiu ali no sacrifício de fogo. So for her remembrance, that temple built for this regard, that temple is called Gundicha Temple. Então, em honra, e lembrando-se de Gundicha Devi, é que esse templo foi construído e nomeado, chamado Gundicha Mandir. And Lord Jagannath, 9 days, he stay in the temple. Então, o Senhor Jagannath, depois, ele fica por 9 dias nesse templo. So that means I told Lord Jagannath, he is going to Jagannath temple to Gundicha temple.
Então, dessa forma, durante o Ratha-yatra, o que acontece, o Sr. Jagannatha vai acompanhado de Baladeva e Subhadra do seu templo até o templo de Gundicha. But just Lord Chaitanya Mahaprabhu manifests his own sweet Vrindavan mood. Mas somente Chaitanya Mahaprabhu é capaz de manifestar ali naquele Ratha-yatra esse doce humor de Vrindavan. That is called the Kurukshetra Milan. Yes. When gopis they met with Krishna in Kurukshetra, that mood in the heart of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Então, esse humor que Chaitanya Mahaprabhu manifesta ali é o humor que está presente no coração das gopis quando elas vão até Kurukshetra para se encontrar com Krishna. That means Krishna performs sweet lila in Vrindavan. Isso quer dizer que elas estão constantemente lembrando dos 12 passatempos de Krishna em Braj. E qual é o passatempo mais elevado? Esse é a Rasa Lila de Krishna com as gopis. And all the gopis completely intoxicated with Krishna prema. E todas as gopis então ficam completamente inebriadas, tomadas de Krishna prema. Especially when Krishna played the flute, then gopis start to dance. Then gopis, especially Srimati Radhika, she took and what is called? Children. Grabbed. Stole. Eh? Stole. No, by force taking. Took. And so when Srimati Radhika played the flute, then Krishna and gopis all they start to dance. Então, em especial, esse Krishna Prema, esse amor por Krishna, ele se manifesta. Quando Krishna toca a sua flauta, então todas as gopis começam a dançar completamente tomadas por esse amor. Depois disso, Srimati Radhika, ela toma a flauta à força de Krishna e ela toca a flauta. E aí, esse amor aumenta ainda mais e as gopis e Krishna dançam mais e mais. Então assim Krishna ele fez essa Rasa Lila com as gopis. Yes. Then Krishna left Vrindavan, came in Mathura and killed Kamsa and also he released Ugrasen from the jail of Kamsa and also Devaki and Vasudev, those who were inside the danger. Então Krishna, depois de ter feito essa dança da raça com as gopis, ele foi para Mathura, matou Kamsa, libertou Ugrasen, Vasudev e Devaki. Then Krishna he gave the singhasan throne of Mathura to Ugrasen. Then Krishna gave the throne of Mathura to Ugrasen. E aí então Krishna nomeou Ugrasen o rei de Mathura. But Jarasandha again and again he attacked Mathura. Então Jarasandha, ele começou a atacar Mathura Puri constantemente. And Krishna Balaram very easy to kill all the armies of Jarasandha. Com muita facilidade, Krishna e Balaram matavam o exército de Jarasandha. Then Krishna also went in Ujjaini in the ashram of Sandipani, and 64 days he learned all kinds of
knowledge and returned back in Mathura. Então Krishna também foi até o ashram de Sandipani Muni em Ujjain e ali ele aprendeu as 64 artes dele e depois voltou para Mathura. Are here in Braj, all the Brajvasis, especially Gopis, they felt pain of separation from Krishna. Enquanto isso tudo acontecia, todos os Brajvasis, em especial as Gopis, estavam todos sentindo pontadas agudas e muito dolorosas de separação de Krishna. Then Krishna sent to Braj in Vrindavan to pacify the Gopis. Então, Krishna sent to Uddhava in Braj to pacify the Gopis. Então, depois Krishna mandou Uddhava até Braj para pacificar as Gopis. But Uddhava's mission completely failed. Uddhava could not pacify the Gopis. Mas a missão de Uddhava foi uma falha. Ele não conseguiu acalmar as Gopis. Then Uddhava returned back Vrindavan to Mathura. E aí ele voltou para Mathura. Then again, Jarasandha, he attacked Mathura Puri 17 times. Then 18 times when Jarasandha attacked Mathura Puri, then Krishna took all the residents of Mathura Puri to Dwarka. E os ataques de Jarasandha continuaram até o 17º. Depois do 18º ataque, Krishna pegou todos os habitantes de Mathura e levou-os até Dwarka. And the Dwarka Puri is very, very beautiful and protected by the water of the ocean. Então Dwarka Puri é um lugar muito bonito e que está rodeado e protegido pelas águas do oceano. And Krishna, he performed another his lila that is called household lila, that is Brajasta Jivan, and he married 16,108 Queen Sadia. E ali Krishna então começou a fazer seu passatempo de Grihastha e se casou com 16,108 rainhas. And his many also sons and daughters. E teve também muitos filhos e filhas. One wife, 10 sons and one daughter. Então, cada esposa, cada rainha que ele tinha, tinha 10 filhos e uma filha. And also many sons, grandchildren. E aí automaticamente muitos e muitos filhos, netos, bisnetos começaram a se manifestar ali em Dwarka Puri. But Krishna did not forget the love of the Brajavasis, especially Gopis. Apesar de tudo isso, Krishna não se esqueceu sequer um dia do amor dos Brajavasis, em especial das Gopis. And day and night Krishna remembering to Brajavasis, especially Srimati Radhika. Todos os dias, então, Krishna se lembrava dos Brajavasis, em especial das Gopis, em especial Srimati Radhika. Because their prema is a perfect prema, true prema, normal prema. Porque o prema, o amor divino que elas têm por Krishna é perfeito, não tem nenhuma mácula. Yeah. So, Lord Krishna did not forget love of the Braj Gopis prema. E por conta disso, Krishna não se esqueceu do amor das Braj Gopis. Even in his dream, coming Braj Gopis. Até em seus sonhos as Braj Gopis se manifestavam. Sometimes in the dream Krishna cried and loudly and uttering the name of the Gopis, Hey Radhi, Hey Lalite, I am coming soon. And crying. Enquanto sonhava, Krishna gritava, Hey Radhi, Hey Lalite, eu estou chorando e falava, eu estou voltando, eu vou voltar em breve. Then Baladeva Prabhu many times told to Krishna, Hey Krishna, you have to go Vrindavan and pacify Braj Gopis, Braj Vasis, they are crying for you. Krishna told, okay, I will go, but he did not go. Então muitas e muitas vezes Baladeva Prabhu disse a Krishna, oh, Krishna, você tem que voltar para Vrindavan. Krishna falava, tá bom, eu vou, mas não ia. Then Baladeva Prabhu himself came in Vrindavan and tried to pacify the Brajavasis, especially Gopis, separation from Krishna. Então, o próprio Baladeva Prabhu tentou ir para Vrindavan e acalmar as Gopis, mas... But not possible to pacify Gopis, they are fire of separation from Krishna. Mas não foi possível extinguir o fogo de separação das Gopis por Krishna. But still Krishna in Dwarka Puri day and night crying for Braj Gopis. E enquanto isso tudo acontecia, Krishna continuava em Dwarka Puri chorando dia e noite, sofrendo de separação das Gopis. Why is he not going to Dwarka Puri to Vrindavan? Mas por que ele não vai de Dwarka Puri para Vrindavan? Gopis, they are crying for Krishna. And Krishna is crying for Gopis.
Então, why Krishna is not going to Dwarka to Vrindavan? É muito simples. Se as gopis estão chorando por Krishna e Krishna está chorando pelas gopis, por que Krishna não vai para Vrindavan? Or why the gopis they are not coming from Vrindavan to Dwarka? Ou por que as gopis não vão de Vrindavan para Dwarka? Both are crying to each other. E então está cada um no seu canto chorando um pelo outro. Falei, why? Por quê? Falei, Mandan people did not understand what kinds of sweetness, madhurya, happiness coming for cry. As pessoas mundanas, não, com inteligência mundana, não têm capacidade de compreender a doçura desse choro. Particularmente Gaudiya, Gorgonda Goswami Maharaj told Gaudiya Mission means crying mission. How to cry for Krishna. Então, Srila Guru Govinda Goswami Maharaj explica que essa missão da Gaudiya significa a missão do choro. Como aprender a chorar por Krishna. É. If you cry for Krishna so much, internally you have to be so much happiness will come. Ananda Mudi Vardhanam. Se você chorar por Krishna, muita, muita felicidade vai se manifestar no seu coração. Ananda Mudi Vardhanam. É. You are crying material things. For your girlfriend, boyfriend, and stupid nonsense things. Você só chora por coisas materiais, pelo seu namorado, pela sua namorada, por qualquer coisa tola. Mas Mahaprabhu, what did he say? Cry for Krishna. Krishna boli kanado mago dukko duri jave. Oh my mother, always cry for Krishna. Then all your distress and happiness will disappear. Mais Mahaprabhu disse o quê? Simplesmente chore por Krishna. Ele disse, ó mãe, se você chorar por Krishna, todo o seu sofrimento vai desaparecer. You are chanting Hare Krishna means Hey Radhe, Hey Krishna, Hey Radhe, Vrindavalite, Hey Nanda Suno Kutav, Sri Govardhana Parvapad Putali Kalindi Vanne Kutav, Vasanta Vidi Sabato Vrishri Kheduri Mahavihalu, Vande Rupa Sanatanu Raghu Jugav, Sri Jeeva Gopal. Our six Goswamis. How did they perform bhajan in Vrindavan? Crying for Krishna. Hey Radhe, Hey Vrajadevike, Hey Lalite. And crying. Então, quando a gente canta Hare Krishna, a gente está falando Hare Krishna, Hey Radhe, Hey Krishna. Esse verso explica como os nossos seis Goswamis praticam esse Sadhan Bhajan constantemente chorando e orando o casal divino. And if you want to Krishna Prem, Ananda, please. Cry for Krishna. Se você quer verdadeira felicidade, Krishna Prem, Ananda, basta chorar por Krishna. Who will cry for Krishna? Quem vai chorar por Krishna? No one. Ninguém. If you want cry for Krishna, then your life will be successful. This is true. Se você tiver verdadeiro desejo de chorar por Krishna, a sua vida vai ser bem sucedida. So now coming here, Krishna is crying for gopis, or gopis they are crying for Krishna. But both are staying far away. Krishna is staying in Dwarkapuri, or gopis they are staying in Vrindavan. Então dessa forma, Krishna está em Dwarkapuri chorando pelas gopis, e as gopis estão em Vrindavan chorando por Krishna. Cada um no seu canto, separado por uma grande distância. Then one auspicious time came, Krishna came in. Kurukshetra, that is called Samanta Panchayat, at the time of solar eclipse. This study was also solar eclipse, Surya Grahana. Então, um momento auspicioso surgiu, que era um eclipse solar. This study was not. You see internet. Tem alguns cantos ontem foi eclipse solar. Surya Grahana, this study was Surya Grahana. Solar eclipse. Então, ontem teve esse eclipse solar. So that time was very super excellent auspicious time. So Krishna and with his queens and all the residents of Dwarka came in Kurukshetra. Então, por conta desse eclipse solar, um momento muito auspicioso viria. Então, a Krishna e todas as suas rainhas e habitantes de Dwarka foram até Kurukshetra. And then all the Brajavasis, when they heard Krishna is coming in Kurukshetra, then all the Brajavasis on Vrindavan gave also came Vrindavan to Kurukshetra. Então as notícias chegaram até Vrindavan e os Brajavasis então ficaram sabendo que Krishna estava indo para Kurukshetra. Todos os Brajavasis então foram até Kurukshetra. So when Gopis they met with Krishna, they also conversed each others. Many kinds of them they are
activities and they opened their hearts to Krishna. Então, quando as golpes se encontraram ali em Kurukshetra com Krishna, elas imediatamente abriram seus corações para Krishna. You should open your heart to Guru and Krishna. Você deve sempre abrir seu coração a Guru e Krishna. In the same way, gopis, they open their heart to Krishna, how they are feeling separation from Krishna. Da mesma forma, as gopis abriram seu coração a Krishna, explicando a ele quanto elas sentiam separação. Darabotir deshe braja gopi kende akul nayan jale bhase braje kanai braje chalo dindu eker moto. In this Bengali song, very nicely explained, once gopi, she also teaching understand ulana teaching to Krishna. Então, essa canção em Bengali explica muito belamente como a Gopi ela está provocando Krishna. Teaching, understand? Teaching, you understand teaching? Quem entendeu qual o significado de provocando? If you actually teaching means if you any cut and put the Então, a provocação aqui, mais específico, Maharaj está dando uma analogia, é quando você tiver um corte na mão, por exemplo, e você botar sal em cima. When cutting the potato or something, if your hand or finger cut, then put the salt. Then you try to understand what is the meaning of teaching. Quando você tiver cortando uma batata ou alguma coisa e cortar a mão, imediatamente bote sal, aí você vai entender qual o significado de provocação. Krishna is feeling separation from the gopi. And now one gopi is seizing to Krishna more and more. Então Krishna, a condição dele é de muita separação das gopis. E uma gopi então vai até Krishna e começa a provocar ele. What is saying? Braje kanai braje chalo dindu eker moto Shidam kande sudam kande kanche obiroto. Hey Krishna, belongs to Braj, not belongs to Dwarka. Então essa canção fala, oh Krishna, você pertence a Braj, não a Dwarka. If you say no, I have no time. If you say, then Gopi is saying, hey Krishna, if you say, I have no time to go to Braj. Se como resposta a isso você disser, eu não tenho tempo para ir para Braj. Then Gopi is saying, just for 2 days you come in Braj. Because your friend Subal Sridham, they are crying for you. E elas falam, venha só por 2 dias, venha a Vrindavan por 2 dias, porque seus amigos, Subal Sridham, estão chorando por você. Gopi first time is saying, we are crying for you. Who is crying? I am hungry. I'm saying I am hungry. He is hungry. Sridharam is hungry. That means I am hungry. But I cannot say I am hungry. Who is hungry? Então, dessa forma, as golpes estão aqui de forma indireta expressando qual é a sua condição. Elas é quem estão chorando por Krishna, mas elas dizem, venha só por 2 dias, Subal e Sridham estão chorando. Ok, just I finish this katha. Then Arati. Sridham kande, Subal kande, kanche abhiratam. Braje kanai, braje chalo. Dindu yeker moto hariye geche prajer kanai darabotir dase hariye geche prajer kanai darabotir dese raja gopi kende akur nayan jale dase prajer kanai prajer chalo dindu yeker moto gopi teaching this one. Hey Krishna, you completely lost in Dwarka. But you are belongs to Braj.
Então as golpes falam, oh, Krishna, você está completamente perdido em Dwarka, mas na realidade você pertence a Braj. So, Krishna, please come in Vrindavan. Por favor, Krishna, venha para Vrindavan. Because Vrindavan is your house, original house. Vrindavan é sua casa original. Mathura or Dwarka are not your original house. Porque Mathura ou Dwarka não são suas casas originais. So all the residents of Vrindavan, they are calling and crying for you. Todos os residentes de Vrindavan estão lhe chamando e chorando por você. If you say, no, I have no time because now I am king of Dwarkapuri. So I have no time to go to Vrindavan. Você pode dizer, ah, não tenho tempo de ir para Vrindavan porque eu sou rei em Dwarkapuri. But Gopi again teaching these words. I just come only for 2 days, not many days. E aí elas continuam provocando Krishna. Falam, tudo bem, você pode vir só por 2 dias. And if your wife or your son will sick, you will go his house or not? Se sua esposa ou seu filho estiverem doentes, você vai visitá-los na casa deles ou não? If your very nearest and dearest person become sick, you have to go there. Se uma pessoa que é muito próxima e querida de você adoece, você tem que ir visitá-la. In the same way, Gopi told. That Gopi told, hey Krishna, look all the Brajavasis, how they have love and affection with you, they are crying for you. Então as Gopis disseram, oh Krishna, veja como todos os Brajavasis têm amor e afeição por você, eles estão chorando por você. They are crying for you, please come. Eles estão chorando muito, por favor, venha. Then Krishna asked, how will you go Braj Vrindavan? Então Krishna perguntou, mas como é que eu vou fazer para ir para Braj? Oh, Vrindavan, that is called full of dust. Vrindavan tem muita poeira. And if I go Vrindavan, maybe my infection will come. Se eu for para Vrindavan, eu vou pegar uma infecção respiratória. Before I was cowherd boy, now I'm the king of Dwarkapuri. Antes so, quando era. But everything is your habit completely changed. Então antes eu era um vaqueirinho, tudo bem, mas agora eu sou um rei de Dwarka há muito e muito tempo. And meus hábitos mudaram. So Vrindavan full of dust. I don't want to go now. Eu não quero ir para esse lugar que é cheio de poeira. Then Gopi again teaching words. No, Vrindavan now no any dust. Yes, então as Gopis respondem, não, Krishna, Vrindavan não tem nenhuma poeira agora. Braja Gopi kende akur nanjali hasi. Now Gopi they are crying for you, so their tears completely full of Braj. Então por que as Gopis estão chorando tanto por você? A terra assentou, não tem mais nenhuma poeira. I tell you. If you go European country, Holland, England, you never see that dust is there. Why? Because every day rain comes. Every day. Very rare you can see that day rain not come. Every day must be for 5 minutes, 2 minutes, must be day or night, rain every day. Então, por exemplo, se você for para uma cidade ou um país na Europa, por exemplo, Londres ou Amsterdã ou alguma coisa assim, você vai ver que não tem poeira. Por quê? Todo dia, nem que seja por um minutinho, tem chuva nesses lugares. Sometimes staying in Holland, England, I'm looking. It must be this world. Midnight, midday, or anything. Must be 5 minutes, 2 minutes, the rain comes. Então eu fico nesses lugares e eu vejo, com certeza, um, dois minutos do dia, pode ser meio-dia, pode ser meia-noite, vai ter algum tipo de chuva. E a Brasil livre do rain comes, não? Aqui no Brasil, vem, chove todo dia. Every day rain not coming there, but in European, most of the European countries, and you can see there are some their countries also. Every day, must be rain coming. Então, no Brasil nem tanto, mas nos países europeus com certeza, pelo menos uma vez por dia, algum tipo de chuva vem. So that Gopi use this word, the Gopi they are crying, their tears always, and as they sort of rain. Então as Gopis falaram, por que a gente está chorando tanto, né? Tem tantas lágrimas nossas, não tem mais poeira em Braj. So how possible that the dust, no dust in there. Por tanta lágrima, não é possível ter nenhuma poeira. Then Krishna excuses another word. Krishna excuses another word. Another word Krishna told. Então aí Krishna falou, tentou inventar outras desculpas para fugir da responsabilidade. That means Braj completely full of dirt. E aí que a gente fala, ah, então quer dizer que está tudo enlamaçado, hein? So, maybe how possible to walk in the mud? Como é que eu vou andar? Then
that time Gopidev, that Gopi again also is a teaching of Sri Krishna, listen. Eh? Gopis, they will clean your feet with their tears. Braja Gopi Nayan Jale Charan Dulai. Gopis, they will clean your, worship your lotus feet with their tears. Então as gopis falaram, não se preocupe, Krishna. Tem tanta lágrima que as gopis vão limpar seus pés com as próprias lágrimas delas. Then Krishna using another excuse words. Oh, if gopis worship my feet with their tears, so some water will become in my feet, then I become sick. Então Krishna continua inventando desculpas. Ele falou, mas se as gopis então adorarem lavarem meus pés com as lágrimas, vou ficar com os pés molhados, eu posso ficar doente. Gopis told, no, no, no. Gopis, again dry your lotus feet with their long hair. Então as gopis falaram, não, não, não. Mas aí depois que a gente lavar, a gente vai secar seus pés com nossos longos cabelos. Then Krishna told, okay. But you told gopis they are not crying. So now brush completely full of water, então Krishna continua inventando desculpas. Ele fala, ah, você falou que as gopis estão chorando dia e noite, então quer dizer que Vrindavan está completamente inundado. So how we cross the Jamuna and go to Vrindavan? Como é que eu vou fazer para atravessar Jamuna e chegar em Vrindavan? If you go to Vrindavan, you have to cross Jamuna. Para ir para Vrindavan, você tem que atravessar o Jamuna. Jamuna is completely flooded. Se Jamuna estiver inundado, so how we will cross the Jamuna? Como vai fazer para atravessar o Jamuna? Then Gopi they will use another word, teaching word. Hey Krishna, don't worry. Braj Gopi they will make very nice, beautiful boat for you with their body. Então as gopis continuaram falando, não se preocupe, Krishna. A gente vai usar nosso próprio corpo como um barco para você atravessar o Jamuna. Just to come in Vrindavan. Simplesmente venha a Vrindavan. Just they want to take your physical darshan. A gente precisa ter seu dasha. Brajeri kanai, brajeri chalo, dindu ye keer mato. Brajeri kanai, brajeri chalo, dindu ye keer mato. Sri dam tambe, sudam tambe, kanche kabhi ato. Brajeri kanai, brajeri chalo, dindu ye keer mato. Actually, this is the conversation between Krishna and Braj Gopi. Então essa é a conversa que está acontecendo entre Krishna e as Braj Gopis. Then what happened? Krishna would go Vrindavan or not? Maybe next class I will explain. Então o que será que aconteceu depois dessa conversa? Krishna foi para Vrindavan ou não? Na próxima aula. Actually, this is called the Ratha Yatra. Then Krishna is going Kurukshetra to Vrindavan. But how Krishna is going Kurukshetra to Vrindavan? This is confidential thing. And that thing Krishna Das Kaviraj Goswami Chaitanya Charitamritam explain, and this is the mood of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Então, esse é na verdade o Ratha Yatra, é como Krishna vai de Kurukshetra para Vrindavan. Isso é muito, muito, muito confidencial. É explicado no Sri Chaitanya Charitamrita do Sri Krishna Das Kaviraj Goswami. Agora a gente tem que fazer o arte. Se não tiver arte, eu vou ficar falando. If you stop my Harikatha, you have to put fire. Se você parar o Harikata, tem que acender as mechinhas de ghee. Otherwise, I cannot stop. Senão eu não consigo parar de falar. Eu have fire. Govinda, Vallabhai Gopala. Oh, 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 oh
Sri Radha Vinod Bihari Ji ki Jai Sri Govind Gopinath Madan Mohan Ji ki Jai Jai Nitrila Prishtam Vishwanath Ashutosh Swami Bhakti Vedanta Sri Ramana Goswami Maharaj ki Jai Sri Narayan Goswami Maharaj ki Jai Sri Sakram Kesava Goswami Maharaj ki Jai Sri Bhakti Vedanta Swami Maharaj ki Jai Sri Narayan Goswami Maharaj ki Jai Radha Yatra Maha Mahotsav ki Jai Chaitanya Gaur Hari ki Jai Gaur Premanande Om Vrindavai Tulasi Devai Priyati Keshavasya Krishna Bhante Prade Devi Sarvavartai Namaha Ancha Kapadruga Shanti Ashindu Vaipacha Pratidanam Pavale Bho Vaishnavi Guru Jai Sarvashmi Jai Gopremanande